Boa tarde, meu nome é Eduardo César Ferreira, sou morador do bairro Salgado Filho, mudei para Palmeiras, estou aqui esperando a minha menina fazer as provas, na expectativa que ela passe e que tenha um futuro melhor. Eu sou marceneiro e espero que ela seja uma pessoa melhor. Ela está tentando fazer fisioterapia, vamos ver se Deus ajuda, né?